Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje vamos falar de um tema um pouco diferente. Vamos buscar compreender a visão de Tolkien em relação à guerra. Será que O Senhor dos Anéis é um livro de exaltação à guerra? E o que seria a guerra justa? Eu quero dedicar esse vídeo para o Luciano Takaki, o Jonatas Almeida e o Rômulo C. Porto, que pediram para falarmos sobre a visão política de Tolkien, e esse vídeo tem um pouco a ver com isso. E também para o padre Gabriel Zucchi Bagatini, que está sempre nos acompanhando aqui no TT. Muitos filósofos, políticos e religiosos hoje em dia tratam a guerra como uma relíquia de um passado bárbaro. Embora muitos líderes mundiais falem contra os atos de terrorismo, por vezes acabam entrando em guerra com o objetivo de alcançar apenas um objetivo rápido, momentâneo, ao invés de se preocupar com uma estratégia coerente e articulada para a vitória. Essa ambivalência sobre a guerra faz parte do espírito da era em que vivemos, no Ocidente industrializado. Mas militantes terroristas não se preocupam com nada disso. Agora, mais do que nunca, precisamos pensar com clareza sobre a natureza e a conduta apropriada da guerra, idealmente numa forma acessível. Felizmente, Tolkien oferece uma meditação rica e estendida sobre a tradição da guerra justa, tanto em O Hobbit quanto em O Senhor dos Anéis. Uma visão que as adaptações cinematográficas de Peter Jackson tangenciaram, mas ficaram longe de exaurir. A tradição da guerra justa tem raízes fincadas nas grandes mentes da cristandade, desde Agostinho a Tomás de Aquino. Considerando-se o histórico de Tolkien, não devemos ficar surpresos ao saber que ele simpatizava com a ideia. Ele foi um acadêmico renomado mundialmente em línguas e literatura medievais, um católico ortodoxo, um veterano de combate da Primeira Guerra Mundial e um perfeito conservador. A tradição da guerra justa era sua própria tradição. O raciocínio da guerra justa, em poucas palavras, é uma defesa da guerra como moralmente correta, mesmo imperativa, sob certas condições e de acordo com regras de engajamento. A guerra justa deve buscar ser publicizada, ser o último recurso, com uma chance realística de sucesso, pela autoridade apropriada, pelas razões certas, por uma causa justa e sem usar mais força do que a necessária para vencer. Esses princípios também fornecem orientação sobre como tratar um inimigo derrotado. Guerreiros justos não exterminam uma população militar ou civil hostil, e nem os escravizam depois que as hostilidades tenham cessado. Os romances de Tolkien da Terra-média exemplificam os princípios da guerra justa através da ação de seus personagens mais nobres. Mas, mais do que isso, eles levam os leitores a uma rica exploração dos desafios e tentações comumente enfrentadas por aqueles que seriam justos e ao mesmo tempo vencedores em época de guerra. Tolkien insistia que seus romances de fantasia não eram alegóricos, mas ele permitiu que eles fossem aplicáveis aos eventos em nosso mundo. O tolkienista e acadêmico Tom Shippey corretamente descreve O Senhor dos Anéis como um livro de guerra, e também um livro de pós-guerra, concebido em resposta à crise da civilização ocidental, 1914-1945 em diante. Isso o torna especialmente aplicável às questões de guerra. Numa resenha de O Senhor dos Anéis publicada lá no Times Literary Supplement, Alfred Duggan percebeu essa dimensão bélica do romance e se queixou de que os heróis e vilões são indistinguíveis. Cada lado simplesmente mata o outro. Já o poeta W.H. Auden deu uma clássica resposta a Duggan, argumentando que a diferença entre os dois lados está no ponto central do enredo e a estratégia da sociedade. Eles tomaram posse do Um Anel para Todos governar, forjado pelo maligno Sauron há muito tempo. Mas, ao invés de usar o poderoso anel contra Sauron, Gandalf os incita a se esgueirarem fundo em território inimigo e destruí-lo no único fogo quente o suficiente para derretê-lo, os fogos vulcânicos da Montanha da Perdição. Sauron está atado ao Anel Mágico, e destruir o anel é destruir o seu Criador. É uma manobra desesperada, e alguns exigem que a sociedade, ao invés disso, utilize o Anel de Poder para derrubar Sauron em batalha. O problema é que o Anel Maligno corrompe qualquer um que o utiliza por um período de tempo. Eles não poderiam utilizar o Anel para derrubar um tirano injusto sem eles mesmos se tornarem injustos, e não poderiam conquistar o inimigo sem eles mesmos se tornarem o inimigo.
Então, eles seguem o conselho de Gandalf. Como Sauron só consegue imaginar o desejo por dominação bruta e na base da força, ele nunca sonha que qualquer um de seus inimigos pudesse optar por destruir o Anel em vez de ficar com ele e tentar se estabelecer como um tirano. Esse ponto cego é a destruição de Sauron. Enquanto ele se prepara para encontrar um inimigo poderoso que empunhará o anel na batalha, uma dupla de humildes hobbits, Frodo e Sam, deslizam através das defesas de Sauron e o anel é destruído e Sauron é derrubado. Em sua resenha de 1956, W.H. Auden observou que o mal tem todas as vantagens, menos uma, ele é inferior em imaginação. O bem pode imaginar a possibilidade de se tornar mal, por isso a recusa de Gandalf e Aragorn em utilizar o anel. Mas o mal, desafiadoramente escolhido, não pode imaginar mais qualquer coisa que não seja a si mesmo. Lá naquela resenha que eu citei de Alfred Duggan, podemos dizer que ele deixou passar a diferença fundamental entre Sauron e a sociedade. Ele também não viu o óbvio. Os vilões da história tentam escravizar e matar, enquanto os heróis tentam proteger a liberdade dos povos livres. E ele também não percebeu um grupo de diferenças menores na forma com que os dois lados fazem guerra, diferenças que elucidam mais a fundo o contraste entre uma guerra justa e uma injusta. Gollum é uma criatura enrugada. Anteriormente era um hobbit como os outros, que possuía o anel por centenas de anos antes de perdê-lo para Bilbo Bolseiro. Eventualmente, Sauron captura Gollum e o tortura até que ele revele a localização do anel. Mais tarde, Gollum escapa e, em diversas vezes, Aragorn, Gandalf, os Elfos da Floresta, mais tarde o próprio Frodo e Sam, todos eles o coagem, interrogam, ameaçam e mantêm Gollum cativo. Mas mesmo com tudo isso, eles o tratam com dignidade e até bondade. Os Elfos da Floresta repudiam tanto deixá-lo preso que até o levam para caminhadas pela floresta, e assim, inadvertidamente, lhe dão meios para escapar. Da mesma forma, quando os Cavaleiros de Rohan capturam os Homens das Colinas, que eram saqueadores e estavam em aliança com a Sombra, eles pegam suas armas e os forçam a reparar o prejuízo causado. Mas os Cavaleiros também lhes oferecem o perdão e a chance de um recomeço. Eles dizem para que reparem o mal causado e depois teriam que prestar um juramento de nunca tentar atravessar os Vales do Isengard com armas ou mesmo marchar com os inimigos dos homens, e assim poderiam voltar livres para suas terras, pois eles haviam sido iludidos. Com certeza, Tolkien aqui queria nos passar uma lição. Vitoriosos na guerra, enquanto se aproveitam dos frutos da vitória, devem oferecer reconciliação e perdão aos derrotados, ao invés de aniquilação, escravidão ou reparações distorcidas como as que foram impostas à Alemanha após a Primeira Guerra Mundial, com efeito desastroso. A capacidade de piedade nas histórias está conectada, por outro lado, com a capacidade por empatia. Quando Sam e Frodo encontram Faramir pela primeira vez, Faramir está liderando uma emboscada contra os Haradrim, os sulistas que estão marchando para o norte e oeste para se juntar às forças de Sauron. Na luta subsequente, um dos Haradrim cai pelas árvores e morre perto de onde Sam e Frodo estavam escondidos. Ali, naquele momento, Sam se pergunta qual seria o nome daquele homem, de onde ele estaria vindo, será que ele era mal realmente no seu coração, ou se as mentiras e ameaças que tinham feito ele marchar para longe de casa, e também se ele não teria preferido ficar em paz. Na adaptação cinematográfica de Peter Jackson, o sentimento é transferido, plausivelmente, para Faramir. Plausível porque no livro nós aprendemos que Faramir sente compaixão pelos seus inimigos. Ele diz a Sam que não mataria homem ou fera sem necessidade, e mesmo assim não mataria com satisfação quando fosse preciso. Frodo e Sam reconhecem a humanidade em comum com o inimigo Haradrim, mas se afligem que ele tenha sido enganado e distorcido por Sauron. Similar, quando Frodo diz que era uma pena Bilbo não ter matado a criatura Gollum quando teve a chance, Gandalf insiste que foi a própria pena que estava nas mãos de Bilbo. Frodo admite que ele não sente pena de Gollum e diz que ele merecia a morte. Mas Gandalf responde com aquela clássica: "Muitos que vivem merecem a morte, e alguns que morrem merecem viver. Você pode dar-lhes vida? Então não seja tão ávido para julgar e condenar alguém à morte, pois mesmo os muito sábios não conseguem ver os dois lados." Gandalf acrescenta ainda que ele sente que algum dia a piedade mostrada a Gollum poderia ser um bem poderoso para os povos livres do Oeste.
Quando Gollum mais tarde acaba acompanhando Frodo, o Hobbit atende ao conselho de Gandalf e até chega a sentir uma profunda empatia por Gollum, uma criatura que, como Frodo, sofreu por muito tempo sob os efeitos corrosivos do Anel. A compaixão deles para com a criatura termina salvando o dia. Quando eles alcançam as Fendas da Perdição, Frodo não tem mais força de vontade para atirar fora o Anel. Felizmente, o Gollum, que ainda estava vivo porque foi poupado por Frodo e pelos outros, está lá para arrebatar o Anel de Frodo e, em seu júbilo, ao finalmente recuperar o seu precioso, tropeça da beirada e cai nas Fendas da Perdição. Ele cumpre assim o que Frodo estava desgastado demais para realizar sozinho por sua própria vontade. Sauron, o impiedoso, é desfeito por misericórdia. Uma grande diferença entre o que algumas pessoas chamam de a diversidade do bem e a diversidade do mal. Dentre os povos livres da Terra-média, há uma diversidade generalizada e principalmente tolerada que se estende ao que não acontece. Por exemplo, o rei Théoden e depois o Aragorn poderiam ter tentado insistir que um povo primitivo e antigo, conhecido como Oses, se juntasse à sua aliança militar. Estamos falando aqui dos Druiden, que já comentamos toda a história deles lá no TT número 149. Em vez disso, Théoden pega a ajuda graciosa que eles oferecem e tanto ele quanto Aragorn honram o desejo dos Oses de permanecerem fora da guerra. Pode-se comparar isso com a homogeneização da escravidão e opressão daqueles que ficam de joelhos para Mordor. O contraste é tão forte que só mesmo alguém com uma visão deturpada da filosofia da guerra para não conseguir perceber. Uma regra geral para determinar se uma guerra é justa ou não é, em certo sentido, se ela é defensiva. Alguns têm pregado esse elemento da tradição da guerra justa para apoiar um isolacionismo estreito. Alguém poderia esperar que Tolkien fizesse o mesmo, já que ele viu um lado especialmente terrível da guerra na Batalha do Somme, lutando contra uma civilização germânica que ele admirava e numa guerra que muitos consideravam como sem sentido. Enquanto as escolhas de escrita de Tolkien em O Senhor dos Anéis enfatizam a regra defensiva, contudo elas também expõem as armadilhas do isolacionismo. De acordo com a tradição da guerra justa, entrar numa guerra para conquistar terras ou propriedades dos vizinhos é um roubo, mas uma guerra para ajudar um aliado que foi duramente atacado a qualificaria como defensiva. A estrutura de O Senhor dos Anéis confirma essa distinção. Então, por exemplo, os Ents, os pastores das árvores, inicialmente têm uma visão estreita de defesa, acreditando que eles só deveriam lutar quando atacados diretamente e não se preocupar com as injustiças no mundo mais amplo. Felizmente para os outros povos livres, os Ents eventualmente interpretam o princípio defensivo mais amplamente e partem para o ataque tanto em Isengard quanto no Abismo de Helm. Aquela decisão se prova crucial para a vitória posterior sobre Sauron, e também para os próprios Ents, já que Sauron e seus Orcs dificilmente os deixariam em paz se eles tivessem conquistado os outros povos livres. Claro que não se implica que uma nação poderosa deva desempenhar o papel de policial global indiscriminado, defendendo todo grupo digno contra todo atacante injusto. Traçar a linha entre intervenção prudente e imprudente envolve uma série de julgamentos. É por isso que mesmo os proponentes da guerra justa podem discordar sobre se um determinado conflito militar é bom e aconselhável que se entre. Tolkien reconhece essa complexidade. Ele apresenta um grupo de líderes que agem de caso pensado e que empregam implicitamente o raciocínio da guerra justa, mas que devem se juntar tanto lá no Conselho de Elrond quanto em outras reuniões menores para debater o caminho para tomar decisões sábias sobre quando e como ir à guerra. Qualquer debate desse tipo provavelmente será muito mais esclarecedor se as partes da conversa primeiro incorporarem a sabedoria da tradição da guerra justa. Fazendo isso, permite-se que eles evitem um isolacionismo reflexivo e egocêntrico por um lado e uma indiscriminada e irrealista peripécia por outro. Tolkien testemunhou a guerra em primeira mão e em sua parte menos glamourosa, nas trincheiras da Primeira Guerra Mundial. E ainda assim, em suas histórias e cartas, ele atendeu claramente
a dupla verdade de que a guerra não deve ser buscada, mas tampouco deve ser evitada com slogans de paz ou conversa sentimental sobre a irmandade do homem. Ele dramatizou a verdade dolorosa de que às vezes é moralmente obrigatório ir à guerra. À primeira vista, no entanto, pode-se pensar que os heróis de Tolkien se afastaram da guerra justa ao abandonarem um de seus princípios, a probabilidade de sucesso. Reiteradamente, os personagens nobres de O Senhor dos Anéis parecem professar um desespero e considerar a sua situação com desesperança, com pouca ou nenhuma chance de vitória. E mesmo assim, eles lutam. Antes que a batalha nos Campos de Pelennor comece, Pippin e Gandalf estão refletindo sobre os perigos que eles imaginam que Frodo e Sam estão passando. Então, Pippin pergunta a Gandalf se há alguma esperança. Gandalf responde que nunca houve muita esperança, e coloca a mão na cabeça de Pippin. Continua dizendo que só houve a esperança de Tolo, mas mesmo assim Gandalf acredita que o caminho tomado por Frodo e Sam é apropriado. Aquilo não era desespero, pois desespero é apenas para aqueles que veem o fim além de qualquer dúvida. Mas eles não pensavam assim. É sabedoria reconhecer a necessidade quando todos os outros caminhos foram ponderados, embora possa parecer loucura àqueles que se apegam a falsas esperanças. De forma similar, a resistência no Abismo de Helm parece até o fim, como se as forças de Saruman, um aliado de Sauron, fossem aniquilar Rohan. Mais tarde, quando o rei Théoden e os Rohirrim marcham para Minas Tirith na escuridão, eles não esperam vencer ou retornar para suas casas. Essa coragem em face de dificuldades esmagadoras deve algo, segundo o tolkienista Tom Shipp sugeriu, ao modelo nórdico de coragem que Tolkien encontrou e admirou em seus estudos como filólogo. Essa é uma coragem que perdurava mesmo quando um herói via diante dele uma derrota certa e permanente. Tal modelo serve como uma correção saudável para uma interpretação da tradição da guerra justa que se inclina tão fortemente no pilar da prudência que se torna praticamente indistinguível do pacifismo. Essa interpretação tem sido bastante comum entre os acadêmicos e religiosos de nossa época, que usaram a guerra justa como uma cobertura para políticas de apaziguamento e pacifismo de fato. A guerra é tratada como um mal necessário que nunca é realmente necessário. Tolkien testemunhou uma Europa dominada pela política de apaziguamento e o fracasso subsequente em resistir aos nazistas alemães. A estratégia havia prometido paz em nosso tempo, mas apenas encorajou e fortaleceu a mão de um Hitler sanguinário. Na Terra-média, o rei Théoden, sob a influência de Língua de Cobra, assim como os Ents, tem um impulso semelhante para manter suas cabeças enfiadas na terra. Concretamente, eles foram despertados pela guerra a tempo de evitar uma guerra muito mais cara. Agora, ninguém em O Senhor dos Anéis é elogiado por se precipitar total e prematuramente na batalha apenas porque é a coisa certa a se fazer. Quando Denethor envia Faramir numa missão suicida para proteger as defesas orientais, Gandalf implora Faramir para que ele não jogue sua vida fora de forma precipitada e com amargura, já que ele poderia ser necessário em Minas Tirith para outras coisas além da guerra. Mas como se pode distinguir a torpeza da coragem nos momentos do maior desespero? No livro O Hobbit são ilustradas três virtudes-chave, que poderiam em conjunto, segundo indica Tolkien, ajudar as pessoas a passar por essas águas turvas. Primeiro, Gandalf e Bilbo demonstram a virtude da clareza moral em sua tentativa desesperada de impedir que os Anões da Montanha Solitária mergulhem numa guerra injusta e estúpida contra os homens e os elfos. Em segundo lugar, Gandalf e os outros líderes exercem a virtude da prudência na estratégia que eles se apressaram a desencadear contra os lobos e os orcs invasores depois que os anões, homens e elfos finalmente deixaram de lado as suas pequenas diferenças. Por fim, a aliança resultante exerce uma determinação constante mesmo quando as chances contra ela são esmagadoras. Esta vontade de lutar e morrer por uma causa justa, mas aparentemente impossível, permite que eles se mantenham até que Beorn, na forma de urso, chegue com as grandes águias para virar a maré a seu favor. Claro que essas virtudes foram mostradas lá na Batalha dos Cinco Exércitos, sobre a qual falamos tudo lá no TT número 86. Não deixem de conferir pelo link que eu deixei aqui embaixo na descrição. Hoje precisamos apenas de um modelo desses de coragem, onde possamos ver claramente o que é certo e depois abordamos isso com prudência e determinação heróica misturadas em igual medida. Sem prudência, nos expandimos demais em uma série de conflitos tolos. Sem determinação heróica, a regra da probabilidade de sucesso passa a uma produção de desculpas para uma fraca resolução, aversão ao risco e rendição fácil.
O Senhor dos Anéis fornece nuances adicionais sobre o assunto da guerra, coragem e o impulso à não violência, muito disso tendo sido diluído pelas adaptações condensadas de Peter Jackson. Deve-se ter em mente que Tolkien conheceu a guerra de uma forma particularmente feia e quase fútil. Em 1916, ele serviu com o Batalhão de Fuzileiros Lancashire, no fronte do rio Somme, na França. Ele adoeceu em trincheiras apertadas e sujas, onde meses de bombardeios de morteiros e metralhadoras resultaram em mortes pródigas e destruição, mas pouco progresso militar. No final desta guerra para acabar com todas as guerras, milhões de europeus, incluindo os dois amigos mais próximos de Tolkien, morreram de ferimentos da batalha e outros milhões morreram de doenças e fome. Tolkien contraiu febre das trincheiras e passou os últimos 2 anos de seu serviço militar convalescendo, e por um tempo ficou lotado na área costeira do sul da Inglaterra. Sobre a febre das trincheiras, o nosso mentor aqui do TT, o Ronald Kimms, traduziu 2 documentos bem interessantes que foram os documentos que tiraram Tolkien da batalha. Eu postei essas traduções junto com os documentos originais lá no nosso blog. Para facilitar para vocês, eu coloquei o link do post aqui embaixo para vocês darem uma conferida. Essas experiências certamente lhe renderam a simpatia pelos pacifistas do tipo corajosos e sinceros. E enquanto ele rejeitava o pacifismo como uma ética universal, ele criou um espaço respeitoso para ele em O Senhor dos Anéis. Na verdade, temos que fazer uma diferença aqui entre ser pacífico e ser pacifista. Ser meramente pacifista é ser contra a guerra em praticamente qualquer caso. Já ser pacífico é aquele que não procura a guerra, mas no caso de uma injusta agressão ou na iminência de ser agredido, fará uso da guerra como meio de autodefesa. Ser pacífico e não meramente pacifista é respeitar a tradição da guerra justa. Dando um exemplo dentro do Legendário, os Hobbits não participavam de guerras, mas quando foi preciso, eles enviaram arqueiros para auxiliar o Rei do Norte contra o Rei dos Bruxos de Angmar. Eles também lutaram na invasão dos Orcs no Condado e também quando eles expulsaram os Rufiões lá do Condado depois da Guerra do Anel. Para ver mais sobre a história dos Hobbits e as características desse povo, não deixem de conferir lá o TT número 117. Depois que Frodo e Sam são resgatados na Montanha da Perdição e os Povos Livres se celebram com roupas militares, Frodo nem sequer se sente à vontade em carregar uma espada. Ele mantém essa posição até o final da história, no que se poderia chamar de carisma para a não-violência. Frodo pede que os Hobbits se contenham quando eles pegam em armas para recuperar a liberdade de um grupo de rufiões e bandidos que tomaram controle do Condado pouco defendido, localizado longe do braço protetor de seu amigo, o Rei Elessar. Em tudo isso, Frodo é bastante diferente do pacifista acadêmico que, do alto de sua Torre de Marfim, goza da paz conquistada pela coragem do soldado enquanto ele zombava do trabalho dele. Frodo tem uma grande consideração por Aragorn e outros guerreiros justos. Ele mesmo serviu na Guerra do Anel, suportando o maior perigo na jornada para a Montanha da Perdição. E ele permanece próximo ao perigo na Batalha pelo Condado, colocando ele mesmo, no caso, em risco maior por ir desarmado. Seria difícil imaginar uma apresentação mais respeitosa da decisão de um personagem mais amado de baixar as armas para sempre. No entanto, Tolkien dá ao combativo Merry a linha mais agressiva na cena, quando ele afirma que se houver muitos dos rufiões, certamente haveria luta, e Frodo não conseguiria resgatar Lotho ou o Condado apenas estando chocado e triste. O resultado não é uma briga verbal. Em vez disso, tanto a revolta de Frodo, cansado da matança, quanto o pragmatismo militar de Merry informam a conduta dos soldados hobbits. Em última instância, os hobbits expulsam os invasores do Condado, mas de uma forma que, segundo as injunções de Frodo, é misericordiosa em vitória para os invasores sobreviventes e hobbits traidores. Em seu retrato da guerra, Tolkien ligou os temas do poder e sua renúncia em conjunto a um todo complexo e satisfatório. Força certamente não faz o certo, mas também não faz o errado. Há momentos para rejeitar o fascínio do poder, especialmente quando envolve a dominação de outros. E há momentos em que o caminho certo é pegar em armas e lutar sem reservas contra as forças da escuridão. Na verdade, Tolkien sugere que há momentos em que devemos fazer as duas coisas. Para terminar, com uma das mais fortes frases do Criador da Terra-média, a guerra deve acontecer enquanto estivermos defendendo nossas vidas contra um destruidor que poderia devorar tudo.
Mas não amo a espada brilhante por sua agudeza, nem a flecha por sua rapidez, nem o guerreiro por sua glória. Só amo aquilo que eles defendem. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos um pouco da visão política de Tolkien, especialmente no que se refere à guerra, e que lições ele nos deixou sobre isso em suas histórias. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários e quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter, nosso Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também deem uma visitinha no nosso blog de vez em quando. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien ou mesmo que não seja de Tolkien lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk. Assim você vai ajudar, sem custo adicional algum, a financiar o nosso canal. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!